pessoal, tudo bem com vocês, galera? Olha só, pessoal, hoje a gente está aqui, ó, muito top, numa visita muito top aqui em São José dos Pinhais. Muito show, a gente veio aqui hoje para fazer uma visita aqui nesta chácara. É praticamente um criatório, é um paraíso aqui na terra, na verdade, pessoal. Um paraíso aqui em São José dos Pinhais, uma chácara muito show. Fiquei encantado aqui, pessoal, quando eu cheguei. Como vocês viram aí, já no início do vídeo, temos muita coisa bacana aqui para mostrar para vocês. Muito, muito top, pessoal. Aqui temos, o proprietário que tem, né, a proprietária, né? Ovelhinha, tem galinha, tem perua, tem muita coisa bacana aqui. E uma carpa, pessoal, desse tamanho. Acho que dá desse tamanho, assim, uma carpa, pessoal, que tem nesse lago. Muito top. A gente não vai mostrar novamente para vocês, vou colocar um trechinho, né, da carpa aí para vocês verem. Mas é muito grande, pessoal, a carpa que tem aqui nessa represa. E olha só a estrutura que tem essa chácara aqui, pessoal. Uma estrutura muito top. Só o quiosque ali, ó. Como deu certo pra gente fazer essa visita aqui hoje, pessoal? Eu vou falar um pouquinho pra vocês. A gente veio aqui, deu certo pelo seguinte. A gente veio aqui hoje pra buscar 3 peruas que a gente vai levar lá pro Itamar do Coração Campeiro, do canal Coração Campeiro, né, pessoal? Com certeza todos vocês aí conhecem. Se vocês não conhecem o Coração Campeiro, mas acho meio difícil aí. Na verdade, meus inscritos do canal, acredito que todos são inscritos no canal do Coração Campeiro, né? Então, se você não é inscrito no Coração Campeiro, corre lá e visita lá, porque vale a pena, pessoal. O Coração Campeiro lá, canal do Itamar e da Nicole, é muito top. Tem muitas aves lá, muito top. E nessa chácara que a gente veio aqui hoje, essa pessoa, ela é cliente lá do Itamar, né? Ela comprou uns garnizézinhos lá do Itamar. E aí o Itamar negociou com ela umas peruas. Por sinal, umas peruas muito top. Eu fiquei encantado com as peruas que tem aqui nessa chácara. Super diferente a plumagem das penas dela. Eu nunca tinha visto igual, pessoal. E o Itamar me presenteou com uma perua. Tô até emocionado aqui pra falar. E o Itamar me presenteou com uma perua dessa aqui, ó, deles aqui. Falou assim, Jus, tu vai lá buscar 3 peruas, 2 são minhas e uma pode escolher uma pra você. Nossa, eu fiquei de cara, pessoal, fiquei muito impressionado mesmo, porque, cara, é muito top as peruas. Ele mandou as fotos pra mim, pode ir escolhendo aí, mas, gente, não tinha como escolher nas fotos. Falei assim, é uma mais linda que a outra. São todas lindas, as peruas estão ali, a gente já foi ver as peruas ali, já foi ver as galinhas, já estivemos vendo ali as ovelhinhas ali tá de bebezinho novo, pessoal. As ovelhinhas ali nasceu, ovelhinha hoje, nasceu ovelhinha ontem, então tem 3 filhotinhos de ovelha, e uma ovelha, ela pariu gêmeos, né? Nossa, fui premiado aqui, pessoal. Fui premiado mesmo, porque era para ter vindo ontem e eu não vim ontem, né? Deixei para vir hoje. Então aí deu certo de a gente vir hoje e a carneirinha ter parido uns gêmeos ali para a gente mostrar para vocês. Antes, pessoal, eu vou mostrar aqui. Eu vou ir gravando e vou falando, beleza? Ó, antes eu vou mostrar aqui para vocês. Esse local aqui, ó, maravilhoso que tem aqui, ó, que é essa estrutura aqui, ó, que tem aqui, ó, um quiosque, né, com uma passarela aqui lá pro final lá, ó. Olha que bacana que é aqui, gente. Eu já vou mostrar, eu também vou colocar no finalzinho do vídeo. Vou colocar no finalzinho do vídeo aí algumas imagens para vocês verem, né? Que olha só que vista, pessoal. Olha só que local top, muito show. Olha esse quiosque aqui, ó. Aqui é um quiosque, né? Bem top, muito show. Esse é o meu sonho de fazer no sítio lá também, pessoal. Mas aqui tem que ter, para fazer isso aqui tem que ter dinheiro, né? Tem que ter uma. Olha só que show. Olha que da hora aqui, ó. Olha só que da hora esse local, pessoal. Muito show. Para vocês que estão chegando agora aí no nosso canal, pessoal, já se inscreve aí, se você não é inscrito, né? Se inscreve em nosso canal, compartilha nossos vídeos aí com os amigos, né, pessoal? E dá essa força aí pra gente crescer aí no YouTube, né? Que a gente tá iniciando, né, praticamente. Estamos aí com 23 mil inscritos aí agora. Mas
A gente quer crescer aí no YouTube aí, mas para isso a gente precisa da ajuda de vocês, né? Vocês, cada um de vocês que está assistindo aí agora, vocês compartilhar nossos vídeos, a gente vai crescer rapidinho, né? Cada um aí indicar nossos vídeos aí para mais um amigo, a gente logo chega aí a 50 mil inscritos. Vamos ajudar aí, pessoal. Deixa o like aí e compartilha nossos vídeos aí para os amigos aí, beleza? A gente vai mostrar agora as ovelhinhas ali então. A horta aqui, pessoal, ó, que bacana. É, esse vídeo aqui vai ficar um vídeo bem longo, né? Vai ficar um vídeo bem longo, mas vale a pena, pessoal. Vale a pena assistir aí até o final, beleza? Olha só que bacana aqui, ó, que show. Muito, muito da hora. A gente vai achar as ovelhinhas aqui agora. Não sei nem, já tá de tarde, acho que elas devem ter ido tudo pro aprisco já, né? Vamos ver se a gente acha elas. Ah lá, estão lá em cima. Lá. Olha lá, estão lá embaixo das árvores. A gente vai ir lá mostrar lá agora. Lá embaixo das árvores. Lá. Posso abrir lá tudo ali? A dona, a proprietária, que ela não quer aparecer no vídeo, né? Nem o proprietário não quer aparecer no vídeo aqui, né? E então por isso que a gente está gravando sozinho, pessoal. A dona aqui dessas maravilhas aqui, dessas ovelhinhas, das peruas, tudo. É, como eu falei para vocês, é uma cliente do Itamar, né? Lá do Coração Pampeiro. E ela nos deixou aqui gravar aqui, né? Que top, muito, muito bacana, né, pessoal? Muito show. Nos recebeu super bem. Muito bem. Olha a chácara aqui, vizinha aqui também, ó. Que bacana que é. Olha esse local, pessoal. Eu tô até eufórico aqui, gente. Tô até cansado aqui para falar. Olha que maravilha. Muito mansinha as ovelhinhas deles. A gente passou a mão aqui na lãzinha delas. Muito gostoso. Muito top. Ó, bem macia assim, é verdade. Olha só. Olha as ovelhinhas, gente. Ó, muito bacana. A gente já vai mostrar para vocês as peruas, né? Que a gente veio buscar aqui. Ainda não sei exatamente a qual que a gente vai levar, né? Olha só. Ainda não sei qual essa que a gente vai levar das peruazinhas. O Itamar mandou para mim a foto, mas eu cheguei aqui e eu me confundi tudo, porque elas são muito lindas. É uma mais bonita que a outra, pessoal, das peruazinhas. Olha só essa aqui, duas semanas, é verdade. Olha só que lindo, galera. Muito show, pessoal, muito show. Eu fiquei encantado, estou encantado aqui até agora, aqui, ó. Com esses bichinhos aqui, ó. Olha só como eles são mansinhos. E a lãzinha deles é muito da hora, muito gostoso, né? De pegar. E o bom da ovelha, pessoal, que eles aparam tudo a grama, né? Olha só, eles aparam tudo, deixam bem rasteirinha a graminha. Olha que bacana, que show. A ovelha é muito da hora, pessoal. Eu amo, amo, amo a ovelhinha. Olha lá, minha filha vai dar um carinho lá. Ah, vê uns cachorrinhos ali, ó. Ih, vai pegar nós. Muito da hora, galera. Muito show. Amei isso aqui, amei mesmo. De verdade. Nossa, fiquei encantado. Bom, pessoal, agora a gente vai mostrar então pra vocês as peruas. As peruazinhas que a gente veio aqui buscar, né? A gente vai mostrar ali agora, elas estão fechadinhas ali. Quando a gente chegou aqui, pessoal, tava um sol bem bom, né? Mas o sol ele sumiu bem de repente. E aí ainda tá bom o tempo, né? A imagem que ainda acredito que está ficando boa, né? Mas já está bem de tardezinha. Então por isso que a imagem pode ser que esteja um pouco escura aí para vocês. Porque já estamos no final da tarde. E a gente tem bastante coisa para mostrar aqui, pessoal. Não sei se a gente vai mostrar tudo em um vídeo só. Ou a gente vai fazer mais um vídeo aí, beleza? Qualquer coisa a gente faz mais um vídeo. E vai estar postando aí na sequência, beleza? Tô achando melhor até fazer mais um vídeo que vai ficar mais bacana. Aquela tem. Olha só, esses aqui são top. Esses são os barulhentos, né? Esses são os cão de guarda da chácara. Toda chácara, todo sítio tem que ter. Não pode faltar isso aqui, não. Um dia chega ali já na... Olha lá, uma filhazinha na porta. Como eu falei pra vocês que ela é muito, muito linda, olha pra vocês verem. Vou dar um... tentar
dar um zoom aqui, ó. Olha lá, ela lá na porta, lá, ó. É muito linda, ela é muito linda, as peruazinhas deles aqui. Tem uma plumagem de pena muito da hora. E aqui tá os gansinhos, né, pessoal? Ganso, pato, marreco, tem bastante aqui, ó. Pastos aqui, que não tem muito. Tem patos marreco, né, que são misturados, né? Patos marreco. Ó, a marrequinha falando. Eles têm ali o marreco roen, né, que é do mesmo que eu tinha lá no sítio, né? Que eu acabei perdendo, né, os que eu tinha lá no sítio. E ela tem aqui. Ganso tem bastante, ó. Ganso. Vamos voltar lá pra baixo, lá. Vamos ver se a gente consegue fazer eles virem todo aqui pra cima, aqui, pra gente gravar todos eles. Ó, aqui tem mais. Aqui tem mais gansos aqui, ó. Olha só. Aqui tem mais gansos, né? Aqui, vamos virar aqui, ó. Ó. Ali, aqui tá, tem mais um lago aqui, pessoal. Olha só que lindo aqui, ó. O lugar, o local aqui é um paraíso, pessoal. Muito top. Ali tem um marrequinho d'água ali, ó. Um bichinho da selvagem, né? Esse aqui é... Ele é selvagem. Esse aqui, ele voa muito. Galinha d'água, pato d'água, não sei. Olha lá, entra na água ali, ó. Olha só que da hora. E ele é mansinho, né? Ele fica junto aqui com as aves dela aqui, né? Dá pra ver que ele é bem mansinho. Não sei bem certo o nome disso aí, não. Não vou nem arriscar falar, não. Ali está o marreco roen, né? Ali, ó, aquele grandão ali. Esse é o maior marreco que tem, né, pessoal? O maior marreco do mundo é esse... É essa espécie aí, o marreco roen. Eu tinha um casal lá no sítio, mas infelizmente eu perdi, né? O casal de marreco que eu tinha lá no sítio, eu perdi. E aqui tá os gansos, né? Olha só. Agora a gente vai entrar aqui na parte... Mostrar aqui as peruas, né? Olha, aqui está a parte das galinhas e as peruas. Que ela tem aqui, ó. Ela abre pra dentro aqui. Olha só, aqui tá. Se eu não estiver enganado, essa aqui é uma delas que a gente vai levar. E tem mais duas aí. Eu achei muito, muito bacana. É difícil escolher, pessoal. Difícil escolher, sinceramente, muito difícil é escolher a. Uma perua dessa aí, porque todas elas é uma mais bonita que a outra, pessoal. É uma mais linda que a outra. Ó, essa aqui é muito bonita. Olha essa, a plumagem de pena dela. E tem, olha esse galo aqui, ó. Esse galo sul. Que lindo. Eu pensei que ele tava cortado ao meio. Minha filha falou que ele parece estar cortado ao meio, porque ele parece ser um toquinho de galo. Mas é lindo. Olha essa. Essa cor aqui, pessoal. Olha que lindo. Olha que lindo essa cor aqui, ó, dela. Ela é muito linda, a plumagem de pena dela. Eu acho que do Itamar lá é essa aqui, ó. Que ele encomendou pra mim levar. Não sei se eu poderia estar falando aqui, pessoal. Olha, não sei se eu poderia estar falando aqui, mas ele vai estar mostrando lá no canal dele, né? O canal de Itamar aí é um canal gigante aí no YouTube, né? Chegando aí, tá com 100 mil inscritos aí já. O nosso canal ainda é bebezinho aí, tá engatinhando perto do canal aí do nosso amigo Itamar, o Coração Campeiro lá, né? Nosso canal ainda é praticamente está no início, né, pessoal? Estamos aí com 23 mil inscritos. Mas a gente pede ajuda de vocês aí, pessoal. Como eu falei, sem vocês aí não é possível esse número, né? Eu gostaria de pedir a vocês que nos ajudasse aí, né, pessoal? Compartilhando nossos vídeos aí com os amigos. Compartilhando nossos vídeos com os amigos e se inscrevendo no canal se você não é inscrito. Cada um de vocês aí que está assistindo agora, se você compartilhar com um amigo, a gente chega aí rapidinho. 50 mil inscritos, né? Ou 30 mil inscritos já.
Já é bastante, né, pra gente, que tá aí com 23 mil inscritos hoje, né? Como eu falei, pessoal, olha só, são muito... Olha só aqui, ó. Ó, cadê a cabeça dela? Ela tá de... Cadê a cabeça dela? Ah! Acordou. Achei que ela tinha perdido a cabeça. Olha só que top aqui, ó. Essa aqui, ela tá fechadinha aqui, que ela é uma... Diz a Luciana que ela é... Luciane? É o nome dela, é Luciana, né? É, ela é uma mãe dessas aqui, né? Ela é mais velhinha, um pouco mais velha que essas aqui. A gente já vai mostrar ali os bebezinhos de ovelha, né? De carneiro. Ovelha, não sei como se diz o correto. Já vai mostrar ali para vocês. Mas eu fiquei encantado aqui, pessoal. Fiquei encantado mesmo, porque essa plumagem aqui de pena aqui de perua, eu não conhecia, não. É uma... Até gostaria aí que vocês deixassem nos comentários, né? Se você conhece, você sabe qual que é a espécie desses perus aqui, ó. Que tem uma grande variedade, né? Tem brancos, tem marronzinho, chocolate. E tem o carijozinho, né? Mas todos eles, nenhum deles é... O meu lá, ele é bem diferente. Ele é mais parecido com esse aqui, mas mesmo esse aqui, ele tem bastante risquinhos, né? Ó, aqui tá o peruzinho, o macho, mais de todos, né? Olha só. Olha que lindo. Pessoal, eu estava gravando ali, mas ele, eu não sei, eu dei play no vídeo, parou de gravar. Eu estava gravando aqui dentro, aqui, ó, e eu não sei em que parte que eu dei play que ele parou de gravar, né? Então agora eu vou voltar novamente e gravar aqui para vocês, mostrando aqui a parte das ovelhinhas, né? Ah, mostrando o bebezinho das ovelhinhas aqui. Eu tinha gravado todo o vídeo aqui, e os bichinhos, quando eu entrei ali dentro, eles entraram tudo junto comigo, né? E aí... Eu acho que foi, não sei o que aconteceu, eu não gravei, perdi essa parte do vídeo. Agora a gente vai mostrar ali novamente os bebezinhos das ovelhinhas, né, para vocês. Vamos mostrar aqui, vamos apertar aqui. Essa parte que eu esqueci de gravar, agora a gente vai gravar novamente. Eu acho, ó, aqui tem o Sebrite aqui, ó, que vem lá do Tamar também, lá do Coração Campeiro, né? Olha aqui, que bacana, que pequenininha aqui, ó, que linda. Esse bretezinho. Vem cá, filha. Bom, aqui a gente vai entrar. Aqui, ó, a bebezinha aqui, ó, tá? Conseguimos aqui. Aqui tinha feito vídeo aqui, mas eu acho que só tava no flash ligado e não tinha feito vídeo nenhum. Então agora a gente vai estar gravando novamente aqui, ó, mostrando pra vocês a bebezinha. Essa aqui é uma, que essa aqui pariu ontem. Essa aqui tá com um dia de vida, pessoal. É, a hora que a gente viu aqui pela primeira vez, a gente ficou bem mais emocionado, porque a gente viu pela primeira vez, já viu antes, né? E agora a gente tá fazendo um vídeo pra mostrar pra vocês, né? Então agora a gente vai mostrar outra ali, que é o gêmeos, né? Tem os gêmeos ali. Ó, aqui estão os patinhos aqui, né? Aqui eu abri aqui, galera. Eu abri aqui, eles entraram tudo. Eles entraram tudo aqui, ó. Ó, aqui, tem que ser muito rápido. Olha só, aqui estão os gêmeos, né? Olha só, que da hora, esses daqui nasceram hoje, pessoal, nasceram hoje esse aqui, ó. Quando eu tava falando pra gente, é dois pretinhos, lindos, os bichinhos, ó, os carneirinhos, a ovelhinha, né? Esse aqui tem uma manchinha na testa, olha que lindinha, pessoal, muito da hora. Aquela ali tá deitadinha ali, tentando deitar ali, ó, esses aqui são... Gêmeos, nasceram hoje. Olha um biquinho dela linda ali, ó. Olha um biquinho dela ali, ó. Como que tá ainda, pra vocês verem. E a outra fica aqui desse outro lado aqui, né? A outra fica aqui, ó. Aqui tem a janelinha aqui pra ela. Olha lá, ela tá dormindo. A outra fica aqui, ó. Bom, agora a gente vai sair lá fora e vamos finalizar o vídeo, pessoal. A gente vai sair ali fora e vamos finalizar o vídeo. Aí, agora a gente conseguiu gravar. Conseguimos gravar tudo lá dentro. E agora a gente vai estar finalizando o vídeo aqui, pessoal.
Eu não sei o que, que eu consegui mostrar aqui dentro aqui. Se eu consigo mostrar tudo ou não. Mas a câmera parou de gravar, né? E aí eu não sei se eu gravei tudo que eu queria mostrar. Mostrar eu mostrei tudo. Só não sei. Só não sei se eu consegui falar tudo que eu queria falar, né? Mas tá bom, né, pessoal? Tá bom porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Já ficou muito longo, né? E aqui está, ó. Pra gente finalizar o vídeo aqui com essas imagens, né, pessoal? Então a gente vai finalizar o vídeo aqui hoje, agora, com essas imagens aqui dos bichinhos aqui da Luciana. É, ali tem mais ovelhinhas pastando ali ainda, né? Aqui tem mais ovelhinha pastando. A gente vai finalizar o vídeo aqui agora. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né, pessoal? Espero que vocês tenham gostado e tenham curtido o nosso vídeo. Se você gostou do vídeo, compartilha esse vídeo aí, manda ele pra frente, né? Manda ele para um próximo amigo aí, pra gente bombar aí nesse vídeo aí, beleza? E deixa o like aí, pessoal. Não esquece de deixar o like que é muito importante para nós, beleza? Valeu, valeu, um abraço a todos e até o próximo vídeo, galera.